Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Lipe e bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha coleção de brinquedos do McDonald's. Mas antes de começar, se você é novo aqui no meu canal, não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E não se esqueça de deixar o seu like se você gostou do vídeo. Eu vou dar um tempinho para vocês. Vocês têm 10 segundos para vocês darem o like, se inscrever no meu canal e ativar o sininho das notificações. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí? Já deram um like, se inscreveram no meu canal, ativar o sininho das notificações. Beleza, então vamos começar. O primeiro brinquedo que eu vou mostrar para vocês é o do dois irmãos, ó, que é o Ian Lightfoot, ó. Ele é um brinquedo assim, ó, que ele é bem legal. Você coloca essa luz aqui, ó, e aí acende aqui para cá. No outro lado também. Peraí. Aí, ó. E esse é o Ian Lightfoot. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é esse daqui, que também é do dois irmãos. É o Barley Lightfoot e a vanzinha dele, a Guinevere. Ele é um carrinho, só que a roda não é de fricção. Ó. Quando você abre a porta, ó, ele aparece. Esse daqui é o Barley com a sua van. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é esse cajado aqui, que é de dois irmãos também, ó. Ele tem uma alavanca aqui embaixo, ó, que aí gira aqui, ó. Como se estivesse fazendo uma mágica. O próximo é esse dragão aqui, que também é de dois irmãos, que é o Brasinho, ó. Quando você aperta um negócio aqui, o botãozinho, ó, ele tem uma escama que tem um botãozinho aqui que ele mexe o rabo e as asas. Estão vendo? O próximo que eu vou mostrar para vocês é esse carro aqui, que é a Laurel e a Mantícora. Ele é de fricção aqui, ó. E ele tem a uma rodinha aqui embaixo, ó, que gira e aí ele dá uma volta assim, ó. Quando você tiver um chão grande, ele anda assim, ó, em voltas. Agora o próximo que eu vou mostrar pra vocês é do Velozes e Furiosos, ó. Esse daqui é um carro lá, um caminhão moço, que eu não sei. Que ele tem um botão aqui na parte de cima, ó, que quando você aperta, ele suspende, ó. De novo. Mais uma vez. Vocês viram? Bem legal, né? O próximo que eu vou mostrar pra vocês também é do Velozes Furiosos, ó. É um carrinho bem legal aqui, ó. Ele também tem um botão aqui na parte de cima, que quando você aperta, ele abre as rodas, ó. As rodas. Mais uma vez. Esse também é legal. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é esse carro aqui, que parece um Dodge, que também é do Velozes Furiosos. E tem um botão aqui no capô que quando você aperta, o para-choque dele sai. Tá vendo? Agora, os próximos que eu vou mostrar é o do Spirit. Ó, esse daqui é o Boomerang, ó. Ele tem um rabo aqui que quando você controla ele, é como uma alavanca. Ele mexe a cabeça, ó. O próximo que eu vou mostrar pra vocês também é do Spirit, ó. Essa é a Chica Linda, ó.
A patinha dela mexe. E isso é pra feito na mesa. Ela cumprimenta assim, ó. Assim, ó. Estão vendo? O próximo que eu vou mostrar pra vocês também é do Spirit, que é o próprio Spirit, ó. Ele, as patas dele mexe, porque quando você puxa o rabo dele, ó, ele galopa assim, ó. Estão vendo? Agora, o próximo que eu vou mostrar pra vocês é os do Trolls, ó. Essa é a Pop. Ela tem um cabelinho. Ela tem uma alavanca aqui que quando você mexe, ó, ela mexe os braços. Como se estivesse dançando. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é o Tronco, que também é do Trolls. Ele tem um cabelinho também, de boneca. Ele tem uma alavanca aqui também, que ele também mexe os braços, igual a Pop. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é o Guy Diamante, ó. Tem uma alavanca aqui também, que quando você mexe, ó, ele mexe a perna. Não sei se vocês estão vendo, ó. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é o Bitelo e o Sr. Jinkles. Ele também tem, só que é menor, ó. Aqui o Sr. Jinkles aqui. Ó, aí você... Ele tem uma alavanca aqui que quando você mexe, ele acena, ó. Oi. Estão vendo? O próximo que eu vou mostrar pra vocês também do Trolls. Esse não tem cabelinho, ó. Esse é o Cooper, ó. Ele patina assim, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Eles têm uns patinhos aí embaixo. O próximo que eu vou mostrar pra vocês também é dos Minions aqui, ó. Vou mostrar rápido porque são muitos. Eu tenho esses. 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 Esses, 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 e esses. Agora eu vou mostrar os três últimos, que são da Disney Pixar. Ó, esse é o Joey Gardner, ele é do filme Soul, ele é de pelúcia. O próximo, que é o McQueen, ó, do filme Carros. Ele também é de pelúcia, só que ele tem um chaveiro. E o último é o Buzz Lightyear. Ele é do Toy Story. Também tem um chaveiro e também é de pelúcia. Essa foi a minha coleção de brinquedos do McDonald's. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço e tchau!